Galerinha da Mediação Tecnológica, primeiro ano. Gente, a nossa aula agora é a aula de revisão da recuperação da unidade 1. Então, aí, é para você, aluno, para você, aluna, que não conseguiu alcançar a nota para passar né, nesse primeiro momento aí na disciplina. Mas ainda há esperança. Para tudo, ainda tem jeito, né, gente? Então, não vamos nos desesperar, não vamos nos descabelar. Porque ainda tem jeito para nossa nosso momento aqui da disciplina, tá? Então, o que, que você vai fazer agora? Você vai pegar, parar tudo que você está fazendo, tomar uma água, tomar um chá, um café, um leite, um nescau, sei lá o que. Respira e agora você vai se concentrar, buscar a concentração necessária para você fazer essa revisão e tirar uma boa nota, tá? Então assim, prestem atenção nos conteúdos que nós vamos trabalhar agora nessa aula de revisão de recuperação e daqui a pouco a gente vai para avaliação, avaliação, é mesmo? Então vamos lá. Força na peruca, galera. Bom, essa aula de revisão a gente vai trabalhar a aula 1, a aula 5, a aula 7 e a aula 8, tá? Na aula 1, a gente trabalha, trabalhou Introdução ao Estudo da Sociologia, na aula 5, as principais teorias sociológicas, na aula 7, as principais teorias sociológicas, parte 4, e na aula 8.1, .1, iniciação à pesquisa científica. Bom, na introdução ao estudo da Sociologia, que vocês lembram ainda, né? Mas vamos prestar atenção, a gente trabalhou sobre o que é o que faz a sociologia, o que é a sociedade. Os tipos de sociedades, o surgimento da sociologia e o contexto do surgimento da sociologia, né? É a partir da Revolução Industrial e a Revolução Francesa. Nós falamos aqui o que, que a sociologia basicamente busca, né, gente? Compreender a realidade, compreender os comportamentos e os fenômenos sociais isso mesmo, os fenômenos sociais. Então, a gente tem que ter bastante atenção nesse, nessa parte aqui, porque ela está tá falando né, sobre os fenômenos coletivos e não exatamente sobre os fenômenos individuais. Tá? Além, disso, além disso, a sociologia também trabalha as questões do dinamismo, trans, transformações e permanências ao longo do tempo, né, relacionado à nossa coletividade. Ela também trabalha sobre as questões políticas e suas influências, tá certo? Ela trabalha sobre a questão econômica e a produção da sociedade e também a cultura e as relações sociais. Então, a sociologia é um campo muito amplo de atuação. Nós também trabalhamos sobre o aspecto do que é a sociedade. O que é a sociedade, pessoal? É um conjunto de pessoas que vivem no mesmo território, falam a mesma língua e compartilham da mesma cultura. Então, esse é um, esse é um dado genérico, lógico, que a sociedade é muito mais que isso, mas a gente traz uma, um resumo para a gente pensar, para a gente fazer, tá certo? Nós trabalhamos os tipos de sociedades também. É, essa forma de. De ajuntamento, né? de, de, onde os grupos começam a se formar. Aí lá no início da história do mundo, aí tem os primeiros coletores, caçadores, é, pastores. Né? Depois a gente tem a formação, através da agricultura, de um outro tipo de sociedade, sociedades agrárias. E depois a gente tem uma outra formação e configuração da sociedade através das sociedades industriais. E também a gente falou sobre as transformações que as sociedades industriais tiveram ao ponto de ser necessário haver uma ciência da sociedade, né? a ciência sociológica. Então, essa ciência sociológica ela surgiu a partir né, dessa necessidade de entender as transformações da sociedade que ocorriam naquela época, a partir do século XVI, XVII, né? até o século XX, que foi a Revolução Industrial, né? que vem... Transformando o aspecto da economia no mundo, e a Revolução Francesa, que veio transformando o aspecto político do mundo, tá? Então, são duas revoluções aí importantíssimas, não só para a sociologia, mas para outras, outros pensamentos sociais, né? Bom, aí a gente também teve é, a nossa aula 6.1, onde nós falamos sobre as teorias sociológicas de Emily Durkheim, né? Nós falamos sobre os fatos sociais, a instituição social e a solidariedade orgânica e mecânica. Foram os três temas principais tratados nessa aula 6. Então, vocês precisam ficar né, ligados nesse conteúdo. Se não sabem, busquem a aula de novo, porque aqui não vai dar tempo da gente explicar a cada um. Né? Então, a gente tem que ter bastante clareza de que, se não estudou, tem que buscar informações. Aqui ele fala da característica dos fatos sociais, né? Que também é importante para a prova, tá, gente? Quais são as três características? Repete aqui comigo. Vamos lá. Generalidade, externalidade e coercibilidade. Entenderam? Três características dos fatos sociais. São esses aí que vão nortear para Durkheim o que é e como se caracteriza o fato social, tá bom? nós falamos também sobre as instituições sociais que são exatamente aquelas responsáveis por manter a organização do grupo social para que os grupos possam se organizar né E também essas instituições elas se formam a partir de um conjunto de regras que são conhecidos reconhecidos e aceitos pela sociedade a gente tem por exemplo a família né? a escola, o Estado, a Igreja, blá, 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 e várias outras instituições na sociedade que são responsáveis por essa organização, tá? Nós falamos também sobre a solidariedade social dentro da perspectiva de Durkheim, em que ele é, supervaloriza né, essa, essas relações aí, esse conceito, e diz que ele, essa solidariedade, é responsável pela coesão entre os indivíduos dentro da sociedade. Se não fosse a coesão social, nós não teríamos possibilidade de estar organizados socialmente, segundo Durkheim, tá? Então ele chama um tipo de solidariedade mecânica e a solidariedade orgânica, tá? Bom, então vamos, vamos aqui para um exercício rapidinho para a gente recuperar, vamos lá. Questão 1. Um. A sociologia nasce sob o signo do positivismo. Isso significa que, letra A, a sociologia assemelha se à filosofia em sua preocupação no sentido último da existência humana no seu lugar no universo. Ou a B, a sociologia nascente procura compreender o significado do fenômeno humano e não apenas analisá-lo com base em dados observáveis. Ou a C, a sociologia recebe um grande influência do pensamento de Karl Marx, como se observa nas obras de Conte e Durkheim ou a letra é, D, a sociologia fundamenta-se no modelo das ciências naturais, ou seja, ela pretendia descobrir as leis da sociedade, usar o método das ciências naturais e a neutralidade científica. E aí, pessoal, quais são aquelas aquela que está correta, né? Vamos aqui. A correta é a letra D, né, gente? A sociologia fundamenta-se no modelo das ciências naturais. Que pretendia descobrir as leis da sociedade usando os métodos das ciências naturais, no início, né? Isso daí foi no início, depois a gente teve uma mudança nessa perspectiva, tá bom? Então vamos lá. As principais teorias sociológicas, parte 2, as teorias do Emily Durkheim, né? Aliás, essa aqui a gente já falou nesse momento aqui. Então a gente tem mais um exercício rapidinho, olha só. É, uma das principais contribuições teóricas de Emily Durkheim para a sociologia é, foi né, todo, é, as características da, dos fatos sociais, que são a generalidade, a externalidade e a coercibilidade. Co essas características são parte de quê, gente? Qual foi a teoria básica que o Durkheim trabalhou para essa, é, essas características? Vamos ver aqui as opções. O estudo sobre estrutura social, ou foi o estudo sobre os fatos sociais, ou o estudo das lutas de classes, ou o estudo da apropriação social, ou o estudo da ação social. Pessoal, resposta correta é a letra B, né? Por quê? Porque esse daqui faz parte do estudo, né? Essas características que se coloca aqui, né? É a parte do estudo sobre os fatos sociais que o Durkheim trabalha em sua teoria né, sobre sociedade. Tá bom, muito bem, então a gente tem aqui a aula 7.1, que são as teorias de Max Weber. Né? Max Weber, que já é um outro pensador que trabalha dentro da sociologia já de uma outra perspectiva, não é parecida, não é igual a de Emily Durkheim, como também não é. Igual a do Karl Marx, ele pensa diferente dos dois, tá bom? Nessa aula, a gente falou sobre a racionalização do mundo social, ou seja, quando a sociedade vai se modernizando, vai caindo essas crenças, vai diminuindo a própria ideia de religiosa do mundo, assim aquela coisa mais espiritual, e vai surgindo uma racionalização, uma frieza maior nas análises da sociedade. Então surge aí os sociólogos para entender esse processo. Aí o Max Weber ele constrói a ideia de ação social para explicar como os indivíduos agem na sociedade com base não só é, nas suas perspectivas, compreensões, mas também com base no que os outros estão pensando e fazendo. A tá? ação social é a principal teoria. Dentro do contexto dos estudos do, do, do Weber, tá? Nós também falamos sobre a dominação. Weber trabalha três tipos de dominação legítimas. Que é a dominação tradicional, a dominação carismática e a dominação racional. Então vamos lá, isso aqui também é importante. Vamos repetir de novo para vocês entenderem quais são os tipos de, de dominação que o Weber trabalha aqui na sociologia, ela é a dominação tradicional, carismática e racional, beleza? Mais um exercício aqui para a gente praticar exercício de recuperação. Vamos lá. Um conceito fundamental na sociologia do Max Weber é o da ação social, não constitui um tipo de ação social para o autor, a relação é a ação afetiva relação aos valores, né? relação a fins, compreensiva ou tradicional. Gente, qual dessas aqui não é um tipo de ação social para o Max Weber? É a letra D. Por quê? Porque o Max, o Weber trabalha ação, é, ação social afetiva com relação a valores com relação a fins e a tradicional, a compreensível é o um método, o um método de análise e não uma característica da ação social, então a, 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 o método compreensivo sim, se fosse para apontar sobre o método estava certo, mas no caso aqui são as características da ação social, tá bom? Bom, aí nós falamos na aula 8.1 sobre a produção do conhecimento na sociedade, né? Nós falamos sobre os tipos de conhecimento que variam entre o senso comum, científico, religioso e filosófico. São os tipos mais comuns do conhecimento, tá? Então, a gente falou sobre esse assunto, validando que o conhecimento ele está ligado diretamente à realidade do ser humano, né? E também ele nos ajuda a construir, aliás, nos ajudou a construir muitas coisas para idealizar esse nosso bem-estar, né? O conhecimento ele vem das relações do ser humano com o meio, né? Nós construímos essas ideias juntamente com os nossos pares, né? O coletivo. Dentro dessa relação aí do conhecimento, nós tivemos aí os quatro tipos de conhecimentos trabalhados na nossa aula, que foi o conhecimento do senso comum, o científico, o religioso e o filosófico. Cada um deles, pessoal, trouxe as suas características comuns. Então, o senso comum tem uma forma de pensamento, o científico, outra forma, o religioso, outra, e o filosófico também. Sendo que é importante vocês entenderem que o senso comum não parte da ideia de ser verdade ou não, né? O senso comum é o conhecimento do cotidiano, é o conhecimento adquirido da vida acontecendo, né, da experiência. Já o científico, ele precisa de prova da verdade, né? Para você ter um conhecimento científico, você precisa ter todo o procedimento sistemático, métodos, é, Formas de comprovar, validação por, por pares, então ele é mais complexo. Já no conhecimento religioso, ele parte da ideia da crença, né? na crença das entidades, né? da divindade, e que não necessariamente precisa ter prova da verdade. Por quê? Porque o que vai valer nesse tipo de conhecimento, gente, é a tua crença, são os conjuntos de crenças de determinadas religiões. Então, não está relacionado só ao cristianismo também, tá? Está relacionado às mais, mais variadas religiões que existem no mundo. E, por fim, o conhecimento filosófico, que parte da ideia né, da busca pela razão, né? Da busca pela racionalidade e pela verdade. Então, o conhecimento filosófico surgiu pela busca da verdade, da essência, do conhecimento, né? Como dizia Sócrates, conhece a ti mesmo. Então, é pela busca dessa essência do ser e de perguntas é, que foram base para outros conhecimentos surgirem. Então, a filosofia ela é o conhecimento, é a forma de conhecimento mãe de todas as ciências. Ela é um conhecimento mãe, porque ela veio primeiro do que os outros conhecimentos. Ela foi buscar as respostas. Como por exemplo, ah, quem é Deus, de onde vim, para onde vou, o que é justiça, o que é verdade, né? O que é aparência, o que é essência. Então, os primeiros filósofos foram aqueles que se debruçaram a entender o mundo e a entender o pensamento. Ok? Então, gente, isso aqui são os quatro tipos de é, produção do conhecimento que existe na atualidade. Existem outros tipos? Sim, mas o que a gente está. É, colocando como principais que vocês podem analisar são esses, tá bom? Muito bem, gente. Aqui são as referências da nossa aula de hoje, tá? Que é a nossa aula de recuperação. Então, agora vocês vão fazer a avaliação de recuperação de vocês, tá? É o momento que vocês agora precisam de concentração total dos conteúdos, precisam saber exatamente. O que vocês vão fazer? lembre se dos conceitos. Dica aqui antes de acabar a nossa aula, que a gente tem uns minutinhos aqui. Dicas: leia as, os enunciados e grife, Pega o canetinha lá, grife o conceito. Por exemplo, ah, o conceito de é, fato social. A gente que falou agora aqui na aula do sobre do Caio, né? Grifa o conceito, e já tenta lembrar o que, que significa o fato social. Quais características anota do lado, para você lembrar depois, entendeu? Então leia toda a prova, faça as anotações dos conceitos, tentem lembrar do significado dos conceitos, para que vocês possam depois compreender a pergunta. Porque se vocês não conseguem lembrar, não conseguem entender o conceito, vocês não vão conseguir ir para a etapa seguinte. Qual é a etapa seguinte? É entender. Os enunciados e as respostas a partir dos conceitos que já foram construídos, tá? Dica é essa, façam com calma, não precisa ter pressa porque tem tempo suficiente para vocês fazerem. São somente oito perguntas, sendo uma delas uma pergunta mais aberta, né? Que a gente chama uma pergunta discursiva, que vocês vão escrever sobre uma proposta que já foi colocada ali. Tá? As outras não, são de múltipla escolha e vocês têm essa oportunidade aí de recuperar essa nota, tá? Então tá bom, gente, eu desejo muito sucesso. Eu vou dizer, desejar sorte, porque sorte é para quem não estuda, né? No caso que vocês estudaram, então vamos lá fazer sucesso. Vocês vão conseguir, tá bom? Um beijo e até mais.